Presidente Autoridade Município Aileu se coopera com entidades relevantes onde cria espaço para o Museu Memorial Município Aileu. Presidente Autoridade Município Aileu, hato assunto ne e resorumuto entrega serviço. Husi Presidente Conselho Museu Memorial Cessante, batual Presidente Autoridade Município Aileu. Coordenador Museu Memorial Município Aileu, Zebedeu Colibere Soares Hateten, oras ne menos recurso humano, inclui espaço ba edifício clot, hodi prejudica serviço Museu Memorial Município Aileu. Recurso no mos ba espaço sira. Espaço ali dilu kono fatin, mabe o na mikulian ho panfon, atune am fier kata ke presidente ator da refon, se ta consideração asli tamba museu ni presença nene, atu preserva história passada sira kata história passada sira mesmo que emane mesmo que luta ba libertação nacional. Então, eu kunani da nene, lao sane sambandesa para tu ema fore de entrega de itasim holiman ro, mabe liu husi obstáculo ue, né? Hatamba preocupação, né? Presidente Autoridade Município Aileu, João Bosco dos Santos Hateten, se discute assunto, né? E a Conselho Coordenação Municipal, no coopera com entidades relevantes, hodi buka solução. Governo local pronto na fatin atau apoio para buka solusau ba museu ida berhari durante mandato ida de. Maybe si coopera ho istu sama tu tu asa liga veterano sira. Istu sama tu tu nebe ke relevant ida si koordina ho tu tau mus ba estrangeiro se veterano estrangeiro sira. Ita mas bel husu apoio ba sira. Ita lori sira marita ni fati ita presente ni kondisau ba sira. As bes labarak ba sira as bes sira bel apoio ita intu intuan. Antau ho ida ni ita bele governo revelamento da Ituan e também lá. Museu Memorial Aileu e Hadet Funcionário na Intolo, composto Rússi Coordenador, Manager Programa inclui Administração no Finanças. Rússi Município Aileu Tomás Saldanha, RTTL.